tá ligado? E aí, mano, o que eu não fui chamado para esses testes de internet assim, mano, não me chamavam, tá ligado? Curti nada, Dudu, tá horrível, mano. Exatamente, Lohan. Nossa, me dá uma raiva, mano. Talento de pinto, tu vai mamar, mano. Melhor tu fazer coisa de mãe, porque senão o cão vai foder contigo. Tibérios ainda dá Isso bom? Mano, eu também. vou ter que testar Cano ele de ainda, dama, tá STO. ligado? Só não sei se vai dar pra Outro testar hoje. Eu acho que hoje não vai dar, battle tá is ligado? about to begin. Mas eu acho que ele tá melhorzinho, mano. O pulo ficou muito bom. Bora, rapaziada. Vamos fazer uma playzinha de Rucos aqui. O deckzinho vai ser esse. Perfeito. Redução de dano. E aqui, gente, é Cronos e Rezi, velho. Five. Sem sombra de Four, dúvida. É Cronos e Rezi three, aqui, hein? two, one. Sim, Tem sim. muito CC lá, Fazer velho. fugir resíduo, depois eu meto um Cronos aí. Fazer tá mais bagulho. Ah, eles ouviram, estão tudo lá, ó. Não, tudo recuado lá, eles estão zepando. Morreu todo mundo no time. Me that easily. Demorou muito pra sacar o nó. Recursos exatos? Como tem assim? Ruimzinho, mano. Cadê o cano do lado dele? Alguém chega? Nara, acho que chegou, Nara. Velho, tomei slow da porra da Nyx, mano. A gente precisa de item, velho. Precisa de item, mano. Ah, entendi, Dudu. Ah, eu também, mano. Eu sou full exata, zero. Tipo, por exemplo, eu nunca tirei notas muito boas em português, tal, essas coisas. Eu tirava o necessário. Porque eu não me divertia, tá ligado? Meu Deus! É pra focar? Pera aí que eu vou sair lutando nesse você que vem agora. Qual coisa eu colo aí, eu vou em nada, joga recuado, mano. Ó, deve estar sem dash. Tá de ult, hein. Tô chegando aí. Passando, tá passando no Koga. Passando no Koga, passando no Koga. Tá embaixo. Tá foda, velho, meu Deus. Eles estão sem sup, rapaziada. Ah, mas todo mundo morreu, o Koga passou lá, ó. Ainda era. Caralho. Vai morrer. O cara tá jogando juntinho, mano. Tem quatro juntos lá. Gabriel, valeu pelo follow, mano. Ele mais parece que não tá contando. Tá bugado? Vixe, mano, eu não sei, velho. Ih, você matou. Boa, boa, boa. Fica aqui recuado, Inara, moça não. Tão vindo já aqui na esquerda. Oh, hi there. Fall in or get out of my way. I'm out of here. 30 seconds remain. A Nyx vindo pro ponto. Tem um pouco na. Dama parece que caiu. Diminuiu muito mais agora. É nóis, Dudu. Tamo junto, mano. Não. Eu tive um problema muito grande na escola. Não na escola, mas em vestibular, porque a maioria das coisas que eu acertava era tudo exatas, velho. E aí, tipo,
Eu ia tentar. Mais tranquilo que jogou aqui agora, mano, lá no meio do não dava tempo de fazer as coisas de humanas, porque eu demorava, tá ligado? Mas biologia eu consegui até. É, geografia. História não. Perde mão de obra, selecionar isso faz tudo. Pois é, Lohan. Pois é, meu irmão. Vai fazer o quê, né? Mas assim, depois que você arranja o primeiro trampo, fica mais de boa, tá ligado? Acabou legal, tirando o Nato. Esse canto tem ult, né? Tem. Errou, agora tem barra. Ó, o Koga morre aqui comigo. Boa. Passar aqui, ó. Ó, bora, velho. Ah, tá muito fofo, velho, que ponto. Vamos farmar ult aí o... Já tá na direita. O Koga passando na esquerda. Meu Deus. Tomei duas ults. E vou recuar. Não sei se tem tempo. Talvez tenha, mano. Só não se mata. Essa identificação de cauterizar até que é legal, mano. Eu gostei, velho. Vai mudar um pouco o estilo de jogo, tá ligado? Os caras lá, tu combo comigo. A Kainara chega. Não, não chego, velho. Cheguei, cheguei. Eu ultei na ult dele, velho. Que azar do caralho, mano. Nossa, tem um indivíduo que ela não se resolve, velho. Não, atrapalhou não, mano. Eu tenho mal, mano. O Koga era pra ter morrido ali, mano. Deixei ele de vida, eu tenho ele ainda. O Koga é foda de focar, velho. Bela ult, mano. Tamba tá aqui. Eles só ganharam esse round por causa do Rezi, mano. A gente tá sem. Foi. Vou fechando esse. O bom é que tem esse Corvus, tá me curando bem, mano. Tem que considerar mais essa cura dele no meu jogo, tá ligado? Demônio. Voltei, voltei, voltei. Me matei. Acho que o Sanix morre. Não, Maia. Segura aí, segura aí. Não se mata. Não dá, Shalin. Não dá pra passar aí, meu fogo. Esquerda, esquerda, esquerda. Foga em cima, foga no HG. Vê não, né? Vai morrer não, né? Caralho, cara. Mano, tá impossível, velho. Esse cara tá muito junto, mano. Vamos matar toda a porra do Dumbo. Deixa um de vida, a porra do Shane tá do lado. Não deixa nada morrer, velho. Aqui,
Passando na back, tem. Tá vindo na back. Tô tirando os tanques, rapaziada. É foda eu ter que ficar gastando a ult pra salvar, mano. Ficou, é o quê? Ainda tem que saber recuar na hora que tiver ali, mano. Fica muito na breve pros caras. Não tô dando conta da cura, mano. Tava passando os caras back e tá fudendo tudo. Mano, vocês têm que fazer resi, rapaziada. Principalmente a Tyra e o Corvus Pá. É, nós devia ter feito resi mesmo. Qualquer um que ultar lá, eles ganham o jogo. Não é que ela perdeu ponto cardíssimo. Sim, eu tomei duas últimas, tava de resi 1. Eu vou eu direito abaixo, mano. Tô aqui também. Ah, Nyx viu. O Koga gastou tudo. Então aqui. Caralho, velho. Não, eu não posso fazer, jogar abaixo ali não. O campo é de ult, cuidado. Errou. Calma que tem jogo, é só esperar, mano. Barra 4. Boa, velho. Tô sem xalinha, aproveita. Corvus. Fogo aqui, cadê? Boa. Ficou na direita. Ficou na esquerda, na esquerda. Esquerda aqui, ó. Passou? Não, segura, deixa ele vir. Não, tava. Passou. Eu não piso, velho. Não ainda. Caraca, cura. Mano, a cura do Corvus tá insana, tá? Com barra 4 no MD5? Sério, mano? É muito foda, velho. Essa ult do Dumb é muito insuportável, cara. Merda, deu triple pro cara, velho. Tá. Agora eu vou só fechar esse Cronos. E começar a fazer agilidade, mano. Que eu gosto de agilidade no Rukus. Fico menos travado também na ult da Nyx. Nico zoom, velho. Essa porra tanca pra caralho, mano. Eu batendo nela lá, viado. Eu tô só depois. Tu viu lá? Tu chegou lá. Eu vi. Direito. O quê? Cheguei lá, tava fugindo. Não, ela morreu ainda. Ela morreu depois. Ela morreu ainda. Ela segurou meu todinho, velho. Não é buzo apelão? Tô nada, mano. É que esse mapa é muito bom pro Rukus, né? Vamos naquele xalim lá? Um, dois, três, bora. Brabo, velho. Tem um Koga esquerda aí. Boa. You can't resist me.
GG, mano, jogão. GG, rapaziadinha. Esse Corvus aqui, eu queria falar, não, mas esse Corvus aqui, o bichinho tava forte, tá? Mano, excelente a cura do Corvus nesse mapa, cara. Meu Deus do céu. Gente, essa aqui foi a minha última, mano. Jogão, tá? Jogão aqui, meu mano Vito de Narinha, meu mano Pro de Tyra. Noé aqui jogando de Vato.